passado, é agora. Bom, galerinha, estamos eu aqui de novo. Desta vez, eu vim divulgar pra vocês, né, uma ROM de autoria, né, de lá do grupo de WhatsApp do colecionador. Então, segue a vinheta e bora lá conhecer a ROM. Cara, a série! Arquesto, o colecionador! Vamos conhecer aí a ROM Cavalo de Fogo para Mega Drive, né? E agradecimentos especiais, né, ao Fábio Júnior e ao Felipe, by Felipe, que produziu essa ROM aí, né? O Felipe, ele tá produzindo várias ROMs, né, para Mega Drive, e o Fábio Júnior, que ele que é inspirador, ele que faz essas vinhetas malucas, né? Então a gente só converteu para Mega Drive. A ROM, ela está na descrição do vídeo, né? Tem um link aí, acessa o link, só baixar e não me enche o saco. Bora lá? Cavalo de Fogo. Cavalo de Fogo é um desenho animado produzido por Hanna-Barbera em 1986. Foi originalmente exibido na rede de televisão norte-americana, CBS, em uma única temporada de 13 episódios, sendo transmitida de 13 de setembro a 6 de dezembro de 1986. No Brasil, foi exibido pelo SBT, também passando em outros países. Foi ao ar na Espanha pela Telecinco em 1988, como Fuego Salvaje, e na França pela FR3 em 1990, como Le Cheval de Fou. Recordar é viver. Mega Drive, o passado é agora. Bom, galerinha, essa foi a apresentação da ROM Cavalo de Fogo. E se você curtiu, né, clique em gostei, compartilhe nas suas redes sociais. E emoções fortes podemos sentir. E a galera que se interessar pelo Everdrive perfeito do colecionador, meu WhatsApp tá na descrição. Beleza, galera? Vou ficando por aqui. Um forte abraço e é nóis. Valeu, Fábio Júnior. Valeu, Felipe. Muito obrigado aí por mais um conteúdo aí incrível pra Mega Drive. Mega Drive, o passado é agora. Cavalo.